Aí você falou, Jesus, eu falei, meu, de puta merda! Foi sensacional. Recomendo pra qualquer pessoa, se você nem artista é, vira artista só pra vir pra aqui Orlando. Fazer show pra Miss Entertainment foi sensacional. Transformou um show em uma experiência. A gente tá aqui, eu, minha mulher, amigos, há 10 dias, querendo ficar mais em Orlando só por causa disso. Maravilhosa, o Fábio é muito engraçado, o Paulo Vieira também, foi tudo de bom, maravilhoso, eu quero é bis. Tenho muito orgulho de estar aqui mais uma vez, mais uma peça, mais um espetáculo maravilhoso, foi sensacional. A peça foi show de bola, me diverti muito, recomendo, espero que todos tenham se divertido como eu me diverti. Parabéns, bis. Adorei o show, ri muito, me diverti, a noite foi maravilhosa. Parabéns, bis, mais um evento, super sucesso. Satisfação estar aqui no Fábio Porchat, apoiando a cultura brasileira. Bom, o show foi excelente, eu usei tradutor, porque tinha muita coisa que eu queria entender. Excelente, o tradutor, uau, no kill ele estava. Tô tudo direitinho, mas foi. Até agora a barriga tá doendo, tanto rir. Nota 10. Então, apesar de não estar no flyer, eu provei da produção da Bis durante todo o tempo, porque eu vi o quê? Colado no Porchat. Quer dizer, é um negócio assim tão maravilhoso que eu quero vir, mas sem cobrar cachê. Eu quero vir só pra ficar mesmo em casa, sabe, com a Bis.